vocês possam fazer isso em comum acordo. Não tenha pressa. Isso tudo é uma prática que é nova. Tá? Então tem que ser feito de uma forma tranquila e sossegada, tá bom? São essas as etapas que vocês têm que seguir caso vocês queiram praticar o sexo anal, tá ok? Lambo, usa bastante o dedo de gel. Mesma coisa, encostou, ai que susto! Ele vai o quê? Contrair. Contraiu, esperou relaxar, muito bem, você vai e penetra só a metade do dedinho. Fica lá quietinho, não faz nada, fica numa boa, tá? Muito bem. Lambo, usou tudo lá, o que você vai fazer agora? Tomou um susto, o que você tem que fazer? Espera ele relaxar, ficar à vontade, bonitinho, porque você quer lá. Relaxa, aí quando ele relaxou, aí sim você vai e penetra metade do dedinho. Lambuza todo ânus, lambuza o seu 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 dedinho. Lambo, usa bastante o dedo de gel. Mesma coisa, encostou, ai que susto! Ele vai o quê? Contrair. Contraiu, esperou relaxar. Muito bem, aí você vai e penetra os dois dedos inteiros, ok? Tomou um susto, o que você tem que fazer? Espera ele relaxar, fica à vontade, bonitinho, porque você quer lá, ele relaxa. Aí quando ele relaxou, aí sim você vai. Lambuza todo ânus, lambuza seu dedinho. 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 Encostou, penetra o dedo inteiro. Lambuza o dedo, encostou, contraiu, relaxou. Que susto! Encostou, contraiu, relaxou. Lambuza o dedo, encostou, contraiu, relaxou. Aí sim vai partir pro tênis. Então vamos lá, vamos pegar um tênis aqui. E aí o que, que vai acontecer? Vamos lá, o ânus bastante. Encostou o tênis, vai contrair. Espera relaxar, aí você vai e coloca só a cabecinha. Ai, como é duro! Pôr só a cabecinha e fica lá quietinho. Mas tem que segurar. E aí vai. Aí sim você começa o movimento de tiripão, tiripão, tiripão. Sempre no lugar. Sossegado, tranquilo e tudo mais. Muito bem. Acabou nesse dia, não se faz mais nada. Não tem mais graça, pronto, encerrou a conversa. Logo agora que eu tava gostando. O que você vai fazer agora? Ah, tomar no cu, sua safada! Ai, se fosse o meu!